detecting contaminated gear Salve, salve família da Division 2 Brasil, Joker na área novamente, para mais um novo vídeo. Buildzinha aqui da Berrante com colinha, para deixar a galera com raiva, com ranger de dentes jogando contra você e te chamando de noob só porque você tá de colinha, né? Então bora lá, pessoal. Geralmente quem reclama dessa build é aquele que vive morrendo pra você, né? E aí fica te chamando de noobzinho, né? Não tem capacidade de counterar essa build. Então tá aí, segue Berrante, galera. Buildzinha insana. Tá com 90 mil de dano, 800 de DPM, 40 de munição, tem dano crítico aí no terceiro atributo, tem o talento caçador de feras, né, pessoal? Vai acumulando dano de tiro na cabeça ao atirar na cabeça do inimigo, tá bom, pessoal? Aumenta muito aí o dano de tiro na cabeça, tá? Vai aumentar em 100%, tá? Então a buildzinha vai chegar a ter aqui, ó, 255... De Dante na cabeça com a Berrante, tá? Quando tiver maximizado aí todo o fado aí com as cargas, é, com 50 cargas aí da Berrante, né? Então tá aí. Berrantezinha também utilizo o Pau de Fogo, né? Com pilhadaço perfeito, tá com 1 milhão de dano. Eu também utilizo aqui Orbita, embora, né, o pessoal, não sirva muito bem para essa build porque aumenta a chance de dano crítico, né? Por ser aí uma build com Dante na cabeça, né? Um, proteção contra efeitos e antipulso Então tá aí três peças da IAL: proteção contra efeitos, dano de arma resistência a pulsos. Tá com proteção balística, proteção contra efeitos, dano de tiro na cabeça e resistência a pulso em 10%. Então segue que precisa estar com 100% de resistência a pulso para você não ser pulsado, tá? Proteções aí contra os efeitos, segue aí 80% e dependendo do seu modificador você consegue chegar a 100 aí de resistência a sangramento e 100 resistência de combustão. Bora aqui para o meu colete da Arsenal Bellstone, 1% de regeneração de proteção. Segue que tá com dente na cabeça, proteção contra efeitos ou proteção balística e resistência a sangramento, mas você também pode utilizar a resistência a combustão. E com inquebrável, né pessoal? Proteção esgota, você ganha e repara sua proteção. Tá? Segue aqui também o coldre da IAL, tá? com proteção balística, proteção contra efeitos e dano de tiro na cabeça. Joelheira da Guarda do, Be da Guarda do Imperador, tá? com regeneração de proteção, proteção contra efeitos e proteção balística. Segue aqui também a luvinha Fenris Group, 10% de dano de rifle de assalto. Padrão, né, família? Proteção balística, dano de tiro na cabeça e proteção contra efeitos. E por último, não menos importante, segue também a mochila da IAL. Tá com proteção balística, proteção contra efeitos, dano de tiro na cabeça. Resistência a sangramento ou a combustão fica a critério de vocês. Que tem a injeção de adrenalina. E sempre que estiver a 10 metros do inimigo, vai receber uma proteção bônus aí para os 5 segundos que acumula até 3 vezes. Pessoal, utiliza aqui espuma anti-motim, claro, né? Muito bom. O cara não tem resistência a nada. Você, com certeza, né, pessoal, você vai ficar colando os inimigos e finalizando eles aí com a sua berrante, tá? Então, tá com duração de mobilização e um mais um de munição. Na minha outra habilidade, fica a critério aí de vocês: pode utilizar isca ou vocês podem utilizar aí um dronezinho defensor, né? Para ter aquela redução de dano de PVP quando você puxa esse drone, você tem uma redução de PVP, redução de dano no inimigo em você, tá bom? Então, pessoal, essa é a build zona. aí braba, não esqueça também de colocar aqui, ó, em fogarel. Importante fogarel aí, né? Coloca em dano de rifle de assalto. E claro, também tem um, uma passiva que quando você bate um kit, vai reparar aí sua proteção. Por 10 segundos, totalizando aí 200% de vida e proteção ao longo de 10 segundos, tá bom, galera? Então essa build, espero que vocês tenham gostado, tá aí na tela. É muito bom aí, ó. Proteção, ó. 2 milhões de proteção essa build, com 90 mil de dano aqui, com aberrante. Galera. É, insana demais essa de faça, tá bom, pessoal? Vocês vão gostar bastante, tá? Ou se você tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Se você gostou, se você achou legal, deixa aquele likezão aí também. Se você não for inscrito, inscreva-se no canal, Eu trago vídeos todos os dias. É isso, família, tamo junto. Um forte abraço aí do Joker e valeu.